meio da tempestade, os discípulos lutavam contra o vento e o mar, e, de repente, Jesus apareceu, andando sobre as águas. Eles se assustaram, mas ele disse: "Sou eu, não tenham medo." Esse poder, esse domínio sobre a natureza, só pertence a Deus. Jesus entrou no barco e logo chegaram ao destino. Quando ele entra, até a jornada muda. Segue aqui para não perder os próximos vídeos. Ainda tem muito sobre quem é Jesus.